Olá pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui ao canal Tô na Roça. Pessoal, no vídeo de hoje, tá eu e Gil aqui. Início de tarde aqui, a gente está fazendo outros afazeres aqui no sítio. Agora a gente vai colher um cacau aqui da roça dela, né? Colher não, né? Fazer uma, como a gente fala aqui na região, conhecimento popular, fazer uma bonga, né? Colheita é aquela parte maior da safra, né? Aquele restante que fica para o restante do ano que você vai tirando, que é o cacau que chega depois, a gente chama de bonga. Bonga é você retirar, né? Catar os frutos que ainda restam. Então a gente chama de bonga. Fazer uma bonga de cacau, né? Eu e ela, a gente vai estar mostrando um pouquinho para vocês aqui no vídeo de hoje, tá bom? Acompanha aí, espero que vocês gostem. Se você está chegando novo agora no nosso canal e gosta desse conteúdo rural, então não se esqueça de se inscrever, deixar aquele joinha, né? Muito importante para o crescimento do nosso canal. A gente está indo aqui, né? Sentido a lavoura de Gil. Olha só, quem gosta aí de planta ornamental, em cima dessa rocha aqui, ó, bem bonita. Casqueiro de cacau aqui, pessoal, para fazer aquele adubo orgânico, que já tem vídeo no canal aí ensinando. Quem ainda não viu, corre lá para ver que ainda dá tempo, né? E mostrar para vocês também como que tá aqui a lavoura, né? Fora de época. O Gil tá ali, ó. Tá caminhando. E aqui, cacau seminal, né? Cacau comum. Muitos conhecem como Maranhão, cacau Pará. Tem também o Parazinho. Essa variedade aqui, né? Essa área aqui é uma área de palha, é uma área seminal, né? Área de cabruca. E tem alguns frutos aí ainda para ser colhido. O cacau agora está de folha nova, né? A gente está aqui na primavera. Então o cacau ele está saindo aí folha nova, né? Está renovando a folhagem, né? Essa área aqui de palha é uma área de cabruca. Tem aqui junto, tem o cacau, tem o cupuaçu, o Gil vai passando ali próximo agora. Tem bananeira. O pai acaba plantando tudo em conjunto aqui, tanto para aproveitar melhor a área e também para produzir, né, o cacau e o cupuaçu junto e acabar facilitando aí o trabalho. O cupuaçu já está vindo com a nova florada, ó. Cupuaçu, como eu já falei para vocês, tem vídeos aqui no canal. O cupuaçu ele floresce durante os meses mais quentes do ano. Então já está no início aqui de florada do cupuaçu. Chegando aí, ó, uma nova florada. O cupuaçu acabou a safra há poucos dias e já está vindo aí com a nova florada. Daqui um dia aí a gente já tem novos frutos aí de cupuaçu para colher também. Ali atrás, pessoal, vocês podem ver ali aquela palmeira de babaçu. Logo atrás dela, aquela planta lá, ó, é uma sapucaia. A gente conhece aqui na região como sapucaia. E nessa época aqui ela tá de folha nova. A folha nova dela é bem rosinha, né? Parece até flor. A gente olha assim e pensa que ela tá florida. Mas na verdade é folha nova que ela tá apresentando aí. Já tá chegando também a florada de manga aqui, ó. Os pés de manga aqui do sítio tá bem carregado, acredito que esse ano a gente vai ter uma safra boa de manga.
Bem, galerinha, esse foi o vídeo de hoje, mostrando para vocês aqui como é feita a bonga do cacau, né? Que é aquela colheita que você faz após a safra. Sempre vai ficando aí um cacau no pé e você vai fazendo aí essa bonga, que é a cata de você estar retirando a cabaça. Sempre é um cacau mais pouco, mas dá para ter uma renda aí, tá bom? Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, deixe seu comentário aqui abaixo. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Forte abraço a todos. Valeu!